Ih! Oi. Amor. Tá. Nossa senhora! Aqui é só balinha na desta. Mano do céu! Os caras alinharam, véi. Quase que eu peguei um triple head de Deagle. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Hello from above. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, mano, os vídeos de hoje, eu quis fazer um vídeo sobre essa arma aqui, lindíssima. Olha isso, velho, pelo amor de Deus. Desert Eagle de ouro. Eu peguei ela tem um tempo já, mas eu queria mostrar ela aqui pra vocês. E, cara, olha isso, velho. Meu Deus do céu, é muito linda essa arma, mano. Aí eu resolvi fazer um videozinho aqui só pra mostrar a camuflagem mesmo. Não vai ser aquela gameplay fodástica, porque, cara, tá muito difícil jogar esse jogo aqui. Principalmente nesses modos padrão. Galera tá camperando assim que, nossa senhora, se você anda, você morre instantâneo. Porque não dá tempo nem de você puxar a mira, entendeu? Então eu vou fazer uma gameplayzinha aqui de qualquer jeito. E aí vocês me perdoem aí, porque não vai ter gameplay foda. Mas eu vou botar alguns... Eu botei alguns clipes aí no começo já, né? Que eu peguei quando eu tava jogando o Ground War. Então vocês aproveitem os clipes aí, porque essa gameplay aqui não vai ser das mais top, não. Mas então, cara, essa camuflagem aqui é o seguinte. Olha isso, véi. Ai, mano, não tem lógica, véi. Não tem condição. O que que a pessoa sente pra jogar assim, velho? Pelo amor de Deus, dá um tiro nessa vaca. Mano, é o seguinte. Eu vou fazer um guia das pistolas ainda, depois que eu pegar a platina. Aí eu trago um guia das pistolinhas, mas por enquanto eu não vou trazer guia, não. Aí eu vou falar sobre classes e tudo mais, né? Eu posso mostrar essa classe que eu tô usando aqui, que é uma classe da hora. Se vocês quiserem copiar, é o seguinte. Aqui no barrel, você vai pôr o primeiro. O grip, você vai pôr o segundo. No gatilho, você põe o último. E o perk, você escolhe o que você quiser. Eu gosto de Sleight of Hand. Então, eu botei Sleight of Hand aqui. Porque eu acho mais interessante. Mas, cara, essa gold... Nossa, olha isso, velho. Pelo amor de Deus, mano. Tem que ser muito cotoco pra jogar um jogo assim. Eu não consigo nem terminar a frase. Toda vez que eu tô falando o trem, eu dou de cara com o camper, mano. Pelo amor de Deus, velho. Olha! Não, não tem pra onde correr. É basicamente isso. Você vai dar a volta num camper, tem um outro camper já. Marcando a bunda do primeiro. Mas é isso aí, né? Tipo assim, essa camuflagem, eu achei ela um pouco mais amarelada que as outras. Ou é só impressão minha, não sei. Mas de qualquer forma é bem bonita. Eu acho que vale a pena bastante pegar na Deagle, principalmente porque ela é uma arma muito forte. E é uma arma que vai ser uma das mais usadas como secundária, né? Pra quem não quer usar o perk Overkill, que você pega uma primária, ela é uma das secundárias mais fortes, principalmente se você tem a mira boa. Você tem uma mira afiada, você consegue acertar uns headshots com ela, e o headshot dela é uma bala. Então, assim... Nossa, 0/4, que maravilha, hein? Que delícia. Cara, é uma arma muito forte, eu recomendo pra caramba vocês pegarem o gold nela. Eu, particularmente... Não sou tão fã assim dela gold, porque eu gosto do brilho natural dela, o brilho prateado assim, né? Eu acho que a camuflagem platina, capaz que eu vou gostar mais do que a gold. Porque, sei lá, eu só acho que essa arma combina mais com esse estilo da arma platina, entendeu? Mas, cara, comenta pra mim o que vocês acharam, se vocês gostaram dessa camuflagem aqui. Não, você tá brincando. Nossa, dou um tiro no pescoço do cara e não pega headshot. Beleza, então. Ah, mano, tem uns caras camperando ali, ó. Tem cara camperando pra tudo que é lado, né, velho? Não tem pra onde fugir, não. Aqui, qualquer lugar que você for, você tá fudido. O esquema é camperar também, né, velho? É o único jeito. Vamos ver se esse cara aqui vai sair da casa.
Nossa, velho, eu tô ansioso pra eles mudarem o jogo, porque não tá dando, não. Não tá tendo... Ai, não tá tendo condições, não, velho. O quê? Olha a distância dessa Claymore! Meu Deus do céu, cara. Tem vagabundo em cima ali em algum lugar. Eu não vou meter a cara ali, porque provavelmente eu não vou conseguir acertar ele. Nossa senhora. Errei bala. Errei bala feio mesmo. Mas, cara... Tirando esse lance dos campers aí, né? Que é um dos motivos de eu não estar jogando esse tipo de modo aqui. Domination e tudo mais. Não tô jogando. Eu só jogo Ground War. Porque Ground War é... Nossa, é infinitamente melhor. É outro jogo, cara. Esse jogo aqui eu não tô gostando, não. Do... Esse modo normal. Agora, o Ground War, mano... Nossa, que delícia, cara. Ó, tem só uma galera ali, mano. Não vou conseguir acertar a cabeça dele, mas eu acertei um, então é só mais um pra finalizar. É, escapou. Que susto. Vou tentar pegar a bandeira aqui, né? Porque o time não faz nada. Galera não tá nem aí. Ai, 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 ai. Se vir atrás de mim, vai explodir. Tem um cara ali em cima, não sei se vocês viram. Tem um cara aqui. Vamos levar esse. Tentar levar o de cima ali, já morreu, né? Nossa, parece que finalmente eu vou conseguir sair do spawn, hein? Que delícia, cara. E aqui ainda tá perigoso, ó. Esse lugar não vai ser bom pra mim. Porque ele é um pouco... A distância das gunfights aqui é um pouco maior, né? Eu vou subir nessa casa e pegar os caras daqui de cima, velho. Vai ser uma boa estratégia. Não, nossa, mano. Ou, você mira um ano pra mirar na cabeça, o cara agacha na hora. É, dancei. Bom. Consegui avançar um pouquinho, né? Melhor do que ficar no spawn. Mas, cara, é isso aí, velho. Esse vídeo era bem simples mesmo, era bem tranquilo. Nada demais. Só pra mostrar a camuflagem pra vocês, demonstrar ela em jogo, né? Eu acho que o intuito principal desses vídeos de camuflagem é pra vocês terem uma noção se vocês querem pegar ela ou não. Porque como é um jogo extremamente difícil de você pegar essas camuflagens, acho que vale a pena, né, vocês darem uma olhada assim, porque muita gente não vai querer pegar todas. Muita gente vai pegar em armas específicas, né? Então você vem aqui no canal, olha a camuflagem e tal, você fala, bonitinha, vou pegar. E aí você decide se você quer ou não. Nossa, tomei. Rapaz, eu tinha certeza que essa bala ia acertar, velho. A minha. Mas não deu muito certo, não. Eu vou tentar chegar ali e soltar um Tactical Insertion lá naquela casa. Que aquela casa é vantajosa pra mim. E se eu conseguir passar por esse sniper aqui, né? Ó, mas parece que foi de boa. Cara, esse mês eles vão arrumar esse jogo. Eles vão mudar muita coisa aí. Eu acho que vai ficar infinitamente melhor. Nossa senhora, consegui errar muita bala, mas beleza. Não tem problema. Tá tranquilo. Nossa, a galera. Rapaz, se eu tomar um tiro na testa, eu vou ficar grilado. Ai, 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 sai, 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 sai. Toma. Nossa, fica parado aí pra mim, por favor, que a minha mira tá um cocô, mano. Minha mira tá horrível, velho. Meu Deus do céu. E tá quase acabando as balas já. Hã? Como? Oxi. Ó o vagabundo aqui. Ih, sai, sai. É, morri. Tá bom, tá bom. Ó, 12/9. Consegui virar o jogo aqui, né? Comecei negativo. Agora já estamos positivos aqui. Então, tá dando uma melhoradinha, né? Mas, cara, eu vou fazer umas gameplay de Deagle ainda que vocês vão ficar assustados, velho. É porque eu não peguei ela, não treinei com ela ainda, saca? Eu joguei bastante com ela no Ground War, mas não peguei ela assim, falei, agora eu vou destruir, vou regaçar com esse negócio. Porque ela é que nem todas as outras armas, né? Você tem que dar uma... Tem que dar uma treinadinha de leve pra você aprender o recoil e tudo mais. Nossa, mano, esse cara tomou 3 tiros e não morreu. Mano, o cara tomou 4 tiros e não morreu, mano. Olha isso. Rapaz... É porque eu tô sem mira. Mas eu não curto mira nela. Eu gosto dela assim, ó. Naturalzinha mesmo.
Esse trem de meter uns scope assim muito complicado na arma não é minha praia, não. Ó, hitmark nesse. O da sniper vai voltar. Hitmark de novo! Eu vou rushar, porque eu não tá matando essa bosta. Tinha que acertar pelo menos duas, né? Duas, aí o trem mata. Mas não, é 7 tiros pro cara morrer. É, tomei nas costas. 12/12, mano. Fiquei neutro. Queria ficar positivo aqui nessa bagaça, mas aparentemente não vai dar, não. Mas, cara, é isso aí. Foi massa, tá tranquilo. Nossa senhora, toma. Não morre, galera, agora, né? Toma. Toma. Ih, o terceiro tava ali, né? Não vi. Olha que safado, mano. Eu vou voltar pro Rio aqui, ó, porque vai ser maneiro. Eita, porra. Eita, porra, vai dar merda. Uai, não entendi essa, não. Eu joguei a stun nos caras e não aconteceu nada, é isso? É. Mano, esse cara não sai dali! Olha que demônio, velho. Eu acho que foi esse mesmo cara que me matou da outra vez, mano. Lixoso, cara. Mas vai perder também, então tá sus. Hitmarkson, 15/16. É, partidinha mais ou menos, né? Então, gente, é isso aí. Comenta pra mim o que vocês acharam da camuflagem, se vocês gostaram ou não. Eu espero que vocês tenham gostado. É nóis. Dá like nesse vídeo. E até a próxima. Até amanhã. Valeu. Falou. E fui.